acreditava no amor, mas ele tocava fogo no barraco, era eu. Mesmo depois de uma intensa conversão, minha vida era só apontar os dedos para as pessoas. Você, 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 salvação, inferno, etc. Até que eu percebi que eu não amava as pessoas dentro da minha casa. Eu destruía as pessoas dentro da minha casa. E aquilo foi um choque de realidade para mim. Eu disse, tipo, há de se ter prioridades nessa vida. Então, eu descobri que por menor que seja o amor, ele é sagrado. Em suas diversas formas de ser. Ou seja, nas suas diversas formas de você amar, você sempre vai estar certo. Ao passo que qualquer forma que você odeie, você sempre vai estar errado. Quando você tiver uma dúvida, cara, mira o amor. A seguir, nas próximas canções, que falam do amor do jeito delas. Mas eu descobri isso lá atrás. Ah, thank you.